Oi galera do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer um micro-ondas no canal Manuela. Eu vim aqui na enquete e apertar um botãozinho. Vinha de like. Os ingredientes já estão aqui. Uma tampa, outra cap, que é as duas que estão aqui comigo. Então a mamãe vai me ajudar, porque eu sou muito pequenininha. Então eu tô com minha tigelinha que eu amo. E a que vai colar na cola quente. E eu tô com negocinhos. Papel laminado. E caixa. E tem várias caixas. E bora lá. Medida. Aí, fazer essa tampinha do micro-ondas. O micro-ondas, gente, é tudo. TV velho. A mamãe já põe o papel laminado. Olha aqui, gente. E tá muito lindo. Só que tem que faltar uma parte. Esse negócio que é fita, que é tá com meu corpo. Que cabe a gente usa. A gente já põe papel alumínio. Esse é o nome? Papel laminado. Papel laminado e Papel contraste. papel contraste. Um pouquinho. E põe como? Tenta pôr. Não tem papel, mas já colocou o papel Contraste. contraste de volta. Já vai colocar o negocinho. É muito fofinho, né, gente? Corante. Vou dar um passo. Eu dei um passo, olha. Tá fofinho. Ficou fofinho. Olha. Olha, a geladeira tá falando. Viu? Microondas, porque tá muito fofinho, né, gente? Então vamos fazer um miojo de microondas. Vamos ver se fica verdade ou de mentira. Fecha.
Uau! Tá pronto, filha? Uhum. Será, galera? Muito delicioso. Olha, aqui ficou muito bom.